pessoal, tudo bem com vocês? Vindo aqui com mais um vídeo pro canal, uma receita. Gente, dessa vez eu resolvi fazer o quê? Eu vi uma receita, na verdade, meu marido viu essa receita na internet. Ele viu essa matéria, não é receita, é uma matéria que envolve a receita, ou seja, sobre banana. O que a gente usa muito no Brasil, a gente sabe que todo mundo é viciado em banana, só que essa matéria, ela foi desenvolvida na Itália. E essa matéria diz o seguinte, que essa receita que eu vou fazer com vocês agora é uma receita que serve para limpar os pulmões, gripe, né, influenza, né, forte, catarro, aquela tosse seca, aquele mal-estar do resfriado mesmo, diz que ela é tiro e queda. Os estudiosos de lá estão dizendo, estão alavancando aí nas pesquisas, que a banana vai dar um suporte maior, por quê? Por conta do cálcio, potássio, enfim. Nós vamos tirar a prova agora. O Mauro está com uma tosse de resfriado, é resfriado mesmo, é uma tosse fortíssima. Eu vou fazer essa receita com ele, aliás, para ele. Ele vai tomar e depois eu vou voltar, se não aqui, eu volto no Stories, lá no Instagram, que é Carla Adelma, e vocês vão ver se funcionou mesmo. Eu vou mostrar para vocês o seguinte, nós vamos usar banana, vamos usar mel, esse mel aqui é o mel de abelha, eu paguei R$23,50, ó, tá vendo aqui? 750 gramas, ele é líquido, ele vem um favo dentro, ó, aqui os abençoados aqui não sabem usar muito bem, e acabou aqui, ó, mas ele é natural, esse mel é muito, muito bom, é o da abelhinha, gente, ó. Então vai banana, uma banana, o mel, água morna, né? Água morna, vai 200 ml de água morna. Eu vou fazer essa receita agora com vocês e depois vocês vão me dizer se essa receita funciona ou não. Eu vou fazer e eu vou testar também, porque não é só fazer, tem que testar. Então assim, gente, vamos lá. Bora, show preguiça. Quem não é inscrito, se inscreve no canal, comenta, compartilha. Gente, comentários sempre são muito bem-vindos. Tem as críticas são construtivas, mas tem as destrutivas. Ninguém quer destrutivo, né? Então, assim, pode comentar, mas comenta com moderação, como o próprio YouTube pede, tá bom? Porque eu também respondo à altura e não fica bom, né? Mas eu acho assim, quem me segue é porque gosta de mim. E quem não gosta de mim não precisa nem me seguir e nem precisa colocar comentário, gente. Nem se poupe, não se dê trabalho. Mas faz a receita comigo e me fala como ficou a sua receita, porque eu vou lá no Stories, no Instagram e vou falar se funciona ou não. Lembrando que o Mauro está com uma gripe muito forte, uma tosse danada. Serve para tosse seca, catarro, limpar os pulmões e influenza forte. É o que tá escrito lá e nós vamos fazer essa receita agora. Bora comigo! Aí, gente, eu resolvi fazer o seguinte. Cafezinho tá muito frio. Fazer o seguinte. Vamos colocar aqui 200 ml. Eu vou fazer igual tá lá o passo a passo. Primeiro, nós vamos colocar 200 ml de água. Vamos lá. 200 ml vai ser aqui, ó. Colocar 200 ml de água. Já tô aqui no meu filtro, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó. Opa! Ai! Eita, peraí, gente. Ó, tô aqui no filtro, vou colocar 200 ml de água, tá bom? Ele fala água quente, eu não vou, ó. Só que, em vez de colocar no fogo para ferver esta água, eu vou colocar no micro-ondas. Vou colocar no micro-ondas, quando ela estiver bem quente, eu já venho aqui mostrar pra vocês como a gente vai fazer. Gente, lembrando que eu mostrei essas bananas pra vocês, mas é uma banana. Lá não tá explicando se é uma banana por dia, se você pode fazer dia sim, dia não. Eu entendo que se trata de uma receita para resfriado, esse tipo de coisa, deve ser todos os dias, né? Geralmente de manhã cedo, ou à noitinha, ou dia sim, dia não. Lá não diz, porque a matéria está toda em italiano, né? E eu vi que lá muita gente perguntou sobre isso. Porque só mostrou isso aqui mesmo, mas eu volto a dizer pra vocês. Eu como banana dia sim, dia não, ou a cada 2 dias. Se é caso de remédio, acho que uns 2, 3 dias seguidos. Depois, melhorou, acho que é bom parar, né? Então, já coloquei a água no micro-ondas e coloquei 3 minutos pra ficar bem quente e eu volto pra vocês aqui. Aí, aqui você vai abrir a banana
tá? E lá tá essa banana mesmo, essa aqui é a nanica, lá não tá banana prata. Então, assim, eu passei com essa nanica, que tava muito bonita, ó. Você abriu aqui a banana, vai tirar aqui com cuidado, vai jogar aqui no lixo e vai vir com um pratinho. Pegou aqui, você vai vir. As garfadas, gente, pelo que eu vi, não pode ser de qualquer jeito como a gente amassa pra neném. Tem que ser assim, ó. Primeiro você vem deste lado, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, tá vendo, ó? Você vem assim. Porque diz que ela desobstrui, né? Desobstrui o pulmão, né? Aquela questão do catarro, enfim. Bom, não sei. Aí aqui você veio desse lado e você vai vir do outro, ó. Aí você faz isso. Ela vai ficar toda aberta, não vai? Certo, ó. Lá na matéria tá assim, abriu a banana com carinho. Tô fazendo aqui porque eu não vou abaixar o celular. Então, assim, ó. Aqui está ok, tá? Assim. Aí eu vou pegar e vou colocar em um recipiente. Ah, gente, nós vamos usar isso aqui também, ó, peneirinha. Quem tiver aquelas pequenininhas, tá? Ó, eu tenho essa que eu uso pra tudo, tá bom? Então, nós vamos fazer aqui. O melzinho tá aqui, vai ficar de lado. A bananinha tá aqui, vocês já viram, ó. Né? Ó, vou trouxer aqui pra ficar melhor pra vocês, ó. Certo? O Gucci tá aqui na cadeira, vocês estão vendo, né? Ótimo, muito bem, né, Gucci? Aí, nós vamos pegar e fazer o seguinte. Nós vamos pegar esse refratário. Vamos passar uma água nele, tá? E eu vou despejar a banana aqui, ó. Aí, eu vou fazer assim, ó. É pra ela cair assim. Vou guardar o prato. Vocês estão ouvindo o barulhinho? Vai ficar assim. E eu vou trazer água quente. Gente, eu deixei mais um pouquinho pra água ficar bem quentinha mesmo. Ficou 3 minutos, tá quente, mas eu acho que tem que ser mais ainda. Não pode, Gucci, não pode. Pra envolver bem a banana. Vocês vão entender por quê. Porque lá, pelo que eu entendi, vai ser isso. É pra envolver bem a banana. Então, eles dizem água quente. Esse calor não tem como não tomar, gente. Um chá quente. Aí eu tô assistindo uma série que é muito chá. Chá pra tudo. E aí, toda hora que eu tomar chá, gente, olha. Manda chá pra mim aí. Que eu aceito. Ó. Agora tá bem quente. Tirei do micro-ondas. Queimando minha mão, ó. Vocês estão vendo, ó? Ó a fumacinha, ó. Né? Tem fumaça, opa. Então, bora lá. Aí, nós vamos envolver aqui dentro, ó. Aí, nós vamos fazer assim, ó. Como esse refratário pode, né? Com água quente, ó. Não sei se meu celular vai poder com isso, né, gente, ó. Aí, a gente vai mexendo aqui, ó. Mostrando aqui pra vocês. Ai, meu Deus, peraí. É que eu vou mostrar pra vocês de cima, aqui, ó. Ó. Tá vendo aqui, ó? Ó. Aí, a gente vai ficar mexendo. Não, Gucci, não pode, Gucci. Aí, a gente vai ficar mexendo, ó. Deixa eu virar aqui pra vocês. Gente, não fica muito bonito, não. Mas é assim mesmo que eu vi lá na matéria, ó. Tá vendo aqui? Ó. Fica assim. Aí, você vai deixar do jeito que tá aqui, ó. Aqui é só água quente ou no fogão ou no micro-ondas. Você vai deixar ela ficar bem quente, vai deixar aqui e vai deixar descansar de 15 a 20 minutos. Vamos contar aí uns 15 minutos e eu volto, beleza? Já passaram-se 20 minutos e nós voltamos aqui e eu vou mostrar pra vocês como ficou a receita. Ó, gente, eu tirei do papel alumínio, porque eu envolvi ele no papel alumínio pra deixar descansar os 20 minutos, ó, tá até suado, eu tirei. Já despejei aqui e vou coar aqui, ó. Aí, pra agilizar, eu estou coando aqui pra vocês. Aí, você vai fazendo isso aqui, ó. Você vai usar só o líquido mesmo, tá? Então, aqui é só a parte que fica líquida. Esse restinho aqui, a gente não vai usar. Vai ficar assim, ó.
Ó, você faz aqui um movimento, ó, tá vendo, ó? E vai ficar, você vai dessa envolvida aqui, ó, tá vendo? Ó, pra vocês verem. E eu vou passar ele, peraí que eu vou passar ele aqui, ó. Ó, gente, eu passei por uma xícara e nós vamos envolver aqui assim, ó. Vamos fazer o máximo. Essa receita, ela é muito boa aí, gente. Quem tiver criança em casa, faz que é bom. Pelo que eu entendi, a receita é para todas as idades. E não é qualquer receita, é uma receita que vai te ajudar muito. Eu tô sem tosse, eu tô sem nada, a Giovana também. Só o Mauro que tá com um pouco de tosse aí. Uma tosse enjoada. Ó, isso aqui que ficou, a gente não vai usar, tá? Nós vamos desprezar isso aqui. E aí, nós vamos pegar aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui é uma xícara. Eu vou tirar daqui e vou colocar aqui pra dar um apoio melhor, ó. Tá aqui na xícara, ela fica com essa corzinha. Ó, gente, tá vendo? Do jeito que tá aqui, tá morninho. E eu vou colocar, adicionar aqui, que é anti-inflamatório. A gente já sabe aí que o mel tem um monte de benefícios, né? Anti-inflamatório, antibactericida, o mel é maravilhoso, ó. O favo tá aqui dentro, vocês estão vendo aí o favo? Eu vou colocar uma colher, vou adicionar aqui, ó. Uma colher bem generosa de mel. Ó, colocou uma colher de mel, é uma colher, basta uma, pode colocar um pouco mais. Claro, eu vou pegar outra colher. E vou colocar um pouquinho mais, que é pra aproveitar, gente, ó. Olha esse favo, que bonito aqui dentro, ó. Então, nós vamos deixar assim. E é isso, do jeito que tá aqui, tô com 2 colheres, né, que vocês viram que eu coloquei mais de uma colher. Porque eu acho que essa é pra fazer efeito, pode ser. A colher lá é uma colher exagerada de grande. Eu achei que eu coloquei pouco, porque o mel é muito perigoso, né? Aí, você vem e mexe, ó. Vai mexer aqui, ó. E vai tomar, gente. Aqui ele tá frio, porque, ó, você vai mexendo aqui embaixo, tá vendo o mel aqui, ó? Você vai mexendo, vai envolvendo ele tá morninho. Você tem a opção de tomar ele assim, morninho. Tem a opção de tomar ele assim, morninho, ou você pode, acho que aquecer um pouquinho, não tem problema. Opa, deixa eu só ver aqui, aí. Ou você pode aquecer um pouquinho, do jeito que dá pra tomar. Não vou eu tomar, eu vou experimentar, apenas, ó, vou experimentar. Ele fica um xaropinho, tá? A gente pode tomar todo de uma vez, diz que puxa o catarro, né? Tira aí o catarro, as secreções, vai fazer um funcionamento melhor nos seus pulmões. Tosse, aquela tosse seca que dói, é uma tosse horrível. Coriza, enfim, é influenza forte mesmo, gente. Então, é isso, a receita de hoje foi essa, espero que vocês tenham gostado. E vamos encerrar aqui com essa receita maravilhosa. E até o próximo!